Olá pessoas, no vídeo de hoje trago para vocês essa receita de bolo de milho verde. Vamos para a receita de hoje. A receita é bem simples de fazer, vamos precisar de uma lata de milho verde e na lata nós vamos medir os outros ingredientes. Agora vamos medir uma lata de fubá ou flocão, uma lata de açúcar, uma lata de leite integral, três ovos inteiros. Agora vamos colocar no liquidificador para a gente bater a nossa mistura do bolo. Vamos precisar também de meia lata de óleo. Nós vamos medir o óleo na lata, metade da lata, tá? De óleo. Agora vamos colocando aos poucos outros ingredientes e vamos bater toda essa mistura. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. Isso depende muito do forno, tá? Então é sempre bom dar uma espetadinha para ver se tá tudo certo e aí sim a gente tirar o nosso bolo do forno. Para desenformar, eu esperei esfriar um pouco, lógico, lembrando que essa massa fica simplesmente maravilhosa, não fica seca, fica bem úmida e, nossa, o sabor é maravilhoso. Essa foi a nossa receitinha de hoje, que é bem fácil de fazer e simplesmente maravilhosa. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar, comentar e dar aquele like. Ah, e não se esqueçam, ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Até os próximos vídeos.